Run. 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 Que viagem é essa, véi? Da onde vem essa miséria? Então fala galera, tá começando mais uma pegadinha top aqui no YouTube. Na pegadinha de hoje, eu juntei as melhores cenas da pegadinha da caixa em um único vídeo só. A pegadinha que vocês mais gostam em um único vídeo. Mas antes de continuar esse vídeo aqui, eu queria falar pra vocês que eu deixei um link aqui na descrição com um desafio de 19 dias, onde você vai estar aprendendo a perder de 5 a 10 quilos em 19 dias, é isso mesmo, de forma saudável. Então, clica aqui no link, vai conferir lá esse desafio e já sabe, né papai, simbora pra pegadinha. Oxi, qual foi aí, véi? Qual foi? Botaram a caixa de você aí, véi? Oxe, que viagem do caralho, véi? Oxi, oxi, você conhece o cara que fez isso aí, véi? É amigo seu, é? Oxi, que onda é essa, véi? Você conhece? Pensei que era amigo seu, pô. Não é amigo seu, não é? Que viagem da porra, véi? Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Nesse cantão deserto, se cada alguém querer me prejudicar, querer me matar, sem eu saber onde é que eu estou. Será que eu estou na lagoinha? Será que eu estou em algum canto deserto por aí, por matagal? Ó o picolé! Que isso, velho? Qual foi, velho? Os caras botou aí só correndo ali, ó. Você conhece esse amigo de vocês, é? É amigo de vocês, é? Botou a caixa aí só correndo ali, ó. Entrou ali no beco ali, ó. Qual foi aí, mãe? Qual foi? Não. Conhece o cara ali? Quem é o cara? O cara lá correu pra lá? Oxi, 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 que onda, velho. Ele não vai, não. Oi. Qual foi, velho? Ai, pô, uma porra. O cara botou, correu aí pra lá. Oxe, eu pegar, na moral. Oxe, que viagem é essa? Cara, eu acho que passou correndo aí, velho. Vamos lá. Passou correndo aí. Você que era seu amigo, eu passei aqui agora. Qual foi? Jogou a... Não, o cara jogou... Jogou o campo com você, não? Eu tô com um rapaz deficiente aqui, mano. Se vier de respeito... Oxi! O cara, eu pensei que era seu amigo, passou ali, jogou a caixa e saiu, velho. Que onda, ô, velho. Que viagem é essa, velho? Da onde vem essa miséria? Run. Oxi. Papai, não foi? Os caras botou a caixa pra lá. O negócio aqui em mim, por que tu não rola? Ô, pai, pegadinha. Cadeira vez com minha irmã, isso aí, rapaz? Mano, foi uma pegadinha que tava gravando, pô. Uma pegadinha. Ô, tá brincando? Pera aí, pô.
Pera aí, Fusgão, pera aí, pô, pera aí, pera aí. É uma pegadinha, irmão. É uma pegadinha, pô. Calma, pô. Calma. É uma pegadinha, tem que se explicar. Eu quero ter uma na mãe de vocês. Deixa ele explicar, rapaz. Deixa ele explicar. Deixa ele explicar. Pera aí, pera aí, pera aí, deixa aí, irmão. Deixa ele explicar, pô. É uma pegadinha ali, ó. Deixa eu explicar. Qual foi, velho? Isso aqui, velho? Fumaram você aí, velho? Oxi, você tá viajando, velho? Tô não, pô, tá doido? Tô não. Porra nenhuma, velho. Pera aí, pô, tá viajando, né, papai? Não vou filmar, não, pai. Tá doido? Que viagem é essa, velho? Da onde vem essa miséria, porra? Ó o picolé. Ó o picolé. Oxi, qual foi, velho? Você conhece os caras que voltou a caixa de vocês, velho? Os caras correu aí, pô. Os caras subiu aí correndo aí, ó. Qual foi, meu? Qual é que você botou o negócio aí, meu? Qual foi? Conhece um amigo seu? É amigo seu? Qual foi? Hã? Você conhece? Ah, pô. Mentira! Oxe, viagem do cara. Você quer do nada, velho? É amigo seu? Ah. No.